Olha só, gente amada, como ter passarinho sem gaiolas. Olha, meu marido fez aquela casinha, a gente colocou aquele coiozinho branco ali. E aquele suporte ali, colocamos com aquela vasilha, eu coloco o arroz dentro para eles comer. E eles ficam, os canários. E os filhotes, já tá com o filhote, gente, lá dentro. Depois eu vou mostrar para vocês. Então não precisa você ter, né, colocar os bichinhos na gaiola. Basta você colocar a comidinha e tratar bem, eles vêm. Olha, eles ficam aqui pela varanda. Mas aqui, ó, que tá comendo esse mamão, é um cibitinho. Aí eu divido, entendeu? Os frutos com eles. Olha que lindinho. Aí eles ficam por aqui, são vários. Eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, aqui pelo sítio tem vários tanquezinhos desse que nós, eu e meu marido fizemos. Para os passarinhos se banhar, se refrescar, porque aqui é muito seco e quente. E quando eu viajo, eu peço para minha sobrinha colocar água, porque tem que colocar água todos os dias, tem que trocar água, né? Tem que estar sempre água fresquinha para eles. Gente, aí eles fazem a festa. Eles fazem a fila para tomar banho nos tanquezinhos. Olha que felicidade, gente. É uma alegria muito grande ver isso, né? Em dia de calor, encontrar uma piscina dessa. Para eles é uma piscina, né, gente? Olha só a alegria. Muito bonitinho, né, gente? Olha a coisa mais lindinha. Olha isso. Olha isso.